Peraí. Eu sempre gosto dos melhores momentos. E rapaz, eu tenho visto os vídeos do Gustavo com a Fernanda. Quando ele faz aquele, ele puxa e ele vai pra frente e toma. Manda de novo. Aquela cadeirinha invertida aqui. Tu que senta. Tu senta, vai. Eu sei que tu gosta da sentada. Esse. Aí, esse. Tipo assim, ele é humilde, né? Tipo, esse. Tipo, tem outros. É esse. Que isso, seu moleque. Aí. De improviso, hein? Olha aí, gente. De improviso. Caraca, moleque. Que...